Timor-Leste precisa alinhar quadro legal com membro ASEAN, que facilita a atividade de comércio com a nação Sirenebe pertence à OMK. Presidente do Parlamento Nacional Maria Fernanda Lai Quartané halo audiência com a equipa da União Europeia no International Trade Center, que coalia com o progresso do serviço amoto entre parceiros de desenvolvimento ruane, liu ato identifica assunto Sira, ne bem mais precisa que continua no futuro, liu Timor-Leste na posição e a Organização Mundial Comércio União. Diretor Programa Comércio no Investimento Centro Comércio Internacional, Antônio Zil Lobby Tatete, parte Centro Comércio Internacional, se for apoio do Governo no Parlamento, com a atividade roto, nebe ia ligação com a Organização Mundial Comércio União, mas bem, Timor-Leste tem que alinhar quadro legal com a ASEAN. Tem que alinhar, seria quadro legal, com quadro legal nebe ASEAN IHA. Atu depois bele facilita comercio entre naciones hacia el Sirajotu, no bele facilita movimiento de personas entre naciones Sirajotu, bueno, lo awareness, fo aumenta el conocimiento va Batimorón, Maibay, Batimorón Jotu, con va, saída más que sean, saída más como se, beneficios no sean fo va Batimor Leste, beneficios no ve Omeca fo Batimor Leste, no mos, riesgos, cada desafío no ve, proceso de rua mosa presenta. E a fato em Hanessan, presidente do Parlamento Nacional, Maria Fernanda Lai, atou importância do seu encontro, né? Rode de Hancatac, Parlamento no Governo de Serviço Hamutu, ou União Europeia, rode atinze metas no BIA, ligado ao Timor-Leste na posição e Organização Mundial Comércio. Até na Catac, a memória está na lista dos beneficiários ba pacote progressos serviço a moto entre União Europeia e Timor-Leste e a mim tenta tu identifica de dia que saída mas que tabela aproveita o cita ni parceiros de desenvolvimento desculpa claro que ataca a nessa primeiro ministro até e a TLDPM e a Ministério das Finanças e te identifica saída mas tá precisa e saída mas tá ni parceiros ser belfo la bela os partes iraniende tá carfo saída Nebe ida nema a mihalao reunião primeiro o rim e a me espera que até próximas reuniões tamo detalhado liu ba matéria saída que o parlamento precisa e formação saída que o parlamento precisa bele serviço a moto com o governo ninha grupos de trabalho nebe e tamo estende acompanha ida nema a mi qual é o rim. Recorre ao Fale Catac, Timor-Leste oficialmente sai membro pleno da Organização Mundial Comércio e a Loron Rua Nulo Racinem Fulan Fevereiro Tinané e a âmbito Conferência Interministerial Dala Tanulo Racentolo de Behalau e a Centro Exposição Nacional Abu Dhabi. Dilma Suzeti, Luciana Amaral, GMN.